Na hora de procurar emprego, muita gente se esquece que um currículo bem escrito é essencial para ser aprovado. Um levantamento mostra que 3 em cada 10 candidatos são eliminados por causa de erros de gramática. Humberto vive uma longa espera distribuindo currículos. Eu sou técnico em mecatrônica, metalurgia. Quanto tempo você está parado? Mais de 2 anos já. Mas não é só jogar informações no papel e sair por aí distribuindo. A vigilante Pâmela tem uma imagem clara sobre o valor de um currículo. Currículo bem feito é uma porta de entrada, é um convite, é o seu cartão de visitas profissional. Se você não tiver esse cartão, é. E é aí que mora o perigo. Uma pesquisa feita por uma empresa de classificados online para empregos mostra que as vagas vão ficar para uma outra hora para 34% dos candidatos, porque os currículos foram mal elaborados. Nesse caso, isso significa com erros de português. Falta de S em algumas palavras, erros de concordância verbal, principalmente. Esses são os erros que a gente encontra de maneira geral nos currículos. A pesquisa ouviu mais de 400 recrutadores, gente que analisa de 30 a 50 currículos por dia e encaminha de 5 a 10 pessoas para a próxima fase, a entrevista de emprego. O primeiro critério é a experiência, o segundo é a forma como o candidato escreveu o currículo. Entregou quanto já? Entreguei, acho que uns 20. Resultado? Até agora não apareceu nada, mas continuar tentando aí, né? Caprichar no currículo pode ser o caminho para encurtar a distância entre o desemprego e um novo trabalho. Revise os seus dados de contato. Isso também apareceu na pesquisa. E-mail e telefone desatualizados. A segunda dica é, peça para alguém revisar, se possível 2 pessoas. E uma terceira é, um currículo que não seja extenso. Então, no máximo 2 folhas está mais do que bom. A foto, nós recomendamos não colocar, apenas se o recrutador solicitar. O que é importante você colocar? A sua experiência, o que você fez, quais foram os resultados que você atingiu. Isso é importante sem se gabar demais.